tem de caminhar, contente até me imunizar. Seguirei em frente pra não mais voltar. Ô, seu Gilberto, é o churrasqueiro da fase racional. Contente até me imunizar. E aí, seu Gilberto? O churrasqueiro da fase racional. O senhor gosta de fazer esse trabalho? Muito bom, gratificante, né? Legal, né? Seu João também. Literatura não dá pra tá muito fazer. É muito forte. O seu João também, um estudante, churrasqueiro da fase racional. Eu acho que sim.